últimos preparativos para a delegação brasileira embarcar para os Jogos Olímpicos de Paris 2024. Em um evento no Rio de Janeiro, o presidente do Comitê Olímpico Brasileiro, Paulo Vanderlei, falou sobre a expectativa para o evento. Os indicadores, sem ser urbanista, são de que iremos melhorar o resultado de Tóquio em 2021. Faltando menos de 100 dias para o início dos Jogos, a Cidade Luz já vive o clima da maior competição esportiva do planeta. A icônica Basílica Sacré-Cœur, por exemplo, teve sua escadaria completamente repaginada. Posso dizer a vocês que Paris está preparada. As instalações estão prontas, as já existentes e concluindo as temporárias, com uma de vôlei de praia que tem vistas para a Torre Eiffel. O evento também contou com um desfile feito por alguns atletas do time Brasil, vestindo os uniformes que serão usados pela delegação na abertura dos Jogos Olímpicos e na viagem para a competição.